Então esse carro chegou na loja ali, ó, com um C4, chegou num guincho ali, mas ele fez um vídeo aí, ele me explicava aí que se apanhava um drive ali, ou no R, o carro fazia assim um barulhão aí, e o carro não saía do lugar. O homem, infelizmente, ele teve uma outra oficina aí, teve um diagnóstico aí de caixa de câmbio. Eu falei pra ele pôr o carro no guincho e levar lá na oficina lá pra gente dar uma examinada, né? Pra ver o que poderia ser. Ele então levou. E pra minha surpresa, olha o defeito aí, ó. E pra mim, Defeito tá bom? no semi-eixo. Então, que nem eu falei que ia te mostrar aqui, ó, tá vendo ali, ó? Provavelmente antes dele Não sei se você vai conseguir ver ali, ó. Ela tinha que ter aí, ó, igual desse lado aqui, ó, tá vendo? Que tem as engrenagenzinhas ali, essa luva totalmente os dentinhos ali, ó. gasta, Do lado de cá também tinha que ter, ó, tá vendo? Não saía do Tá lugar. tudo gasto. E soldaram aqui, tá? Então você que tem um Eu vou carro tentar fazer o quê? Vou automático tentar aí, que não sai do encontrar lugar, essa peça aqui, limpar aqui fazendo um barulhão aí. e Cuidado, pra eles não ver alcançam, tá? se dá pra usar esse teu Eles semeixo